Lindo, lindo. Obrigada, tá? De nada. Parece, obrigada. Agora, agora já deu, a gente pode tirar? Porque pra propaganda já tá bom, né? Ah, não, eu não vou deixar tu levar esse sofá. Como não? Não, cara, esse sofá dos meus sonhos. Tá, Sarah, mas a gente combinou que era só pra fazer a gravação. Não, não, não. Pode ficar. Não, esse sofá vai ficar aqui em casa. Pode ficar. Eu sei, não. Sarah, não é bem assim. Eu gostaria muito de te dar. Você merece, mas, né, não é assim. Não tem nenhuma maneira? Bom, os seus seguidores, eles não são teus parceiros? Te ajudam em tudo? Sim, sempre. Então acho que eu tive uma ideia. Espera aí. Você que é seguidor da Sarah e tá com ela acompanhando todo o blog dela, se você acha realmente que ela merece esse sofá, então, por favor, comenta e compartilha e curte, faz o que vocês quiserem, um agito total na hashtag que nem deixa esse sofá pra Sarah. E aí a gente vai ver o que acontece, se ela vai ganhar ou não, mas depende de vocês. Por favor, comentem essa hashtag que nem deixa esse sofá pra Sarah, que eu mereço esse sofá. Todo mundo merece. Você também quer um sofá que nem o da Sarah, né?